Olá a todos, sejam bem-vindos de volta aqui ao canal. Para aqueles que ainda não me conhecem, o meu nome é Mariana e hoje estamos no Vlogmas, então, número 9. Eu ainda não tinha falado com vocês hoje, neste momento já é tarde, mas a Mariana hoje de manhã esteve bastante ocupada, portanto não tive assim grande tempo para falar. E depois, quando tive um bocado de tempo para promover uma série, portanto acabei depois por me distrair. E é isso, até de manhã tive de sair, que eu fui comprar uma prendinha de Natal. E não gravei para vocês porque não consegui gravar para vocês. Estava mesmo muito, muito frio. E depois a prendinha era muito pesada e eu não conseguia pegar nela. Portanto, eu não vos vou mostrar porque não é uma prenda minha. Provavelmente a pessoa para quem ela é vai ver o vídeo. Pode até nem ver, mas não quero arriscar. E agora, durante a tarde, também vou comprar então a minha árvore de Natal, finalmente. Porque já estou mesmo ansiosa. A única coisa que eu tenho de Natal é esta velinha aqui que eu comprei porque precisava urgentemente de uma vela. E esta aqui cheira mesmo bem. Eu agora sou aqui a acabar de publicar o meu Vlogmas, o número 8. E depois que acabar de publicar este Vlogmas, acho que vamos então às compras. Olhem só a nova cama do Kikinho. Ele está a nadar em cima do estendal. Ah, quem fez isso para ti? Quem meteu aí a coisa de sofá para ti? Então, gente, quando não ando, vou sair. Vou fazer então uma coisa que eu quero fazer há muito tempo, que são estas sobrancelhas, que já estão um bocadinho grandes demais. Eu não tenho muito jeito para fazer sobrancelhas, mas neste momento tenho de ser eu a fazer as minhas próprias sobrancelhas, porque é muito caro. Aqui em França é muito caro. E eu estive em Portugal e não fiz. Basicamente esqueci. Portanto, vou só pôr isto para o cabelo não me cair muito para a frente e vou fazer então as minhas amiguinhas. Sofram comigo porque isto dói imenso. We drink juice from the sweetest berries and dance the night away. Count stars in the sky while the clouds roll by. Smoke flowers just to elevate. Hold hands when we need protection. Break bones when we always mend them. Every heartbreak is a lesson. Let it go, don't be afraid. Find my love, don't lose it.
steal suitcases up and fly across the seas. Not a thing belongs to us, even the air we breathe. Detox in the car while the world is sleeping. Bare feet on the ground while my mind stays dreaming. Find my love, don't lose it. Kiss my tears with music. Oh, yeah. Find my love, don't lose it. Lay in the dark, but I'm always blue. Hey, lay in the dark. Find my love, don't lose. Kiss my tears with yours. Find Então, gente, já estamos em casa, já jantei e nós conseguimos comprar uma árvore de Natal. Foi muito difícil, ou eram todas muito, muito caras, ou então nós fomos, por exemplo, a uma loja que nem sequer tinha árvore de Natal nenhuma e era onde nós íamos comprar, porque nós já tínhamos visto lá árvores de Natal, mas infelizmente, provavelmente, acabou o stock deles e eles tiraram. Porque nós não queremos comprar uma árvore muito cara, porque nós temos aqui um novo amiguinho que não sabemos como é que ele se vai comportar com a árvore de Natal. E então nós não quisemos arriscar. Comprámos uma assim mais baratinha. E se ele se portar bem este ano, para o ano comprámos uma melhor. Mas se ele não se portar bem este ano, vamos continuar com as árvores baratinhas. Porque nós não queremos estar a comprar uma árvore e estar a gastar dinheiro. E depois o nosso querido gato ir destruir a árvore toda. Ainda por cima ele é um bocado viciado com bolinhas e essas coisas todas. Provavelmente ele vai-se atirar à árvore muitas vezes. Eu não sei se vamos conseguir montar a árvore hoje, porque nós conseguimos comprar a árvore e compramos alguns efeitos, mas basicamente os efeitos que nós compramos foram só bolinhas. Nem sequer as luzes compramos, porque eu queria luzes amarelas e não tinha. E também nós só compramos bolinhas e eu também queria meter alguma coisa e também falta a estrela da árvore, portanto, mesmo que nós montemos hoje a árvore, que não sei se vamos montar ainda, mesmo que montemos, a árvore nunca vai ficar completa porque falta tipo o essencial, que são as luzes e a estrelinha também. De qualquer das formas, amanhã vou tentar ir a outras lojas para ver mais ou menos se encontro e também não quero comprar coisas muito caras porque, como vos disse, eu sei que provavelmente o gato vai estragar. Portanto, estamos assim à procura de coisas bonitas, mas que também não sejam muito caras. E as luzes, queríamos umas amarelas, simplesmente. Nós íamos trazer umas brancas, mas nós não gostamos tanto de branco. Principalmente eu não gosto de ver uma árvore de Natal com luzes brancas. Gosto mais de luz amarela. Portanto, preferi não trazer, deixá-las lá e procurar umas amarelas, nem que sejam um bocadinho mais caras, mas quero umas luzes amarelas na minha árvore. E é isso, gente. Estou agora aqui a acabar então de editar o vlogmas de hoje, para também não colocar muito tarde, porque eu tenho-me de deitar tão tarde e eu queria ver se começava a acordar um bocadinho mais cedo, porque eu ao ir-me deitar tarde, levanto-me mais tarde. E esta noite nem dormi assim tanto, porque de manhã tive de me levantar cedo para ir buscar então aquilo que fui buscar, porque tinha medo que se eu não fosse logo de manhã, que depois não tivesse, e era muito provável que depois não tivesse, porque aquilo saiu hoje na loja e se eu não tivesse ido de manhã, provavelmente à tarde já não tinha nenhum, porque já só tinha dois na loja onde eu fui. E é isso, gente, eu fui logo de manhã, então acordei mais cedo
e aproveitei também para fazer outras coisas de manhã. E então é isso, eu queria ver se hoje me ia deitar um pouquinho mais cedo, mas não sei se vamos ter essa sorte. Então, gente, nós decidimos só montar a árvore amanhã, quando tivermos as coisas todas. E eu vou então abrir agora o meu calendário do advento. Hoje é dia 9. Portanto, hoje vamos abrir o número 9, a portinha número 9, que eu já vi. Está aqui. Vamos ver se eu consigo abrir bem à primeira. E os 4 foi uma barrinha de Kinder, que já parece estar meio aberta. Não sei porquê, mas é isso. Adoro barrinhas de Kinder. Vamos lá comer a nossa barrinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar no dia de hoje. Amanhã vou então tentar comprar mais enfeites para a minha árvore de Natal, para conseguir montar amanhã, porque agora que a tenho, não a posso montar, porque não tenho tudo completo. Eu podia montar, podia, mas não ia ficar bonito e eu queria, gostava de montar tudo no mesmo vídeo, portanto, é isso, gente. Estou ansiosa que chegue o dia da manhã para poder andar assim nas lojinhas e ver efeitos, essas coisas, eu adoro isso. Só que eu também não gosto muito de gravar em lojas, portanto, eu não sei se essa parte vou gravar para vocês ou não, mas é isso, gente. Estou ansiosa que chegue amanhã para poder montar a minha árvore de Natal. Portanto, vou-me então despedir, uma beijoca grande e nós vemos-nos então no Vlogmas de amanhã. Beijinho, tchau! How long has it been? Feels like forever.